Fala, Toniquete! Chegamos, hein? Hoje é dia de embarcar no ônibus de batalha. Olha aí, agradecer o motorista. Que saltar. Vambora. Eu chamei literalmente o narrador profissional. O cara já narrou várias FNCS, campeonato muito importante pra narrar minha ranqueada. E eu espero não fazer feio, né, Neto? Eu não quero que tu narre a minha derrota. Bom, eu acho que você é capaz de fazer muito bonito. Eu tava vendo os vídeos anteriores e a tua gameplay tá, ó, melhorando cada vez mais. Né? Eita, eu tô me esforçando. Daqui a pouco eu saio do Elite, eu juro. Mano, eu vou cair aqui em terreno toscano. Acho que é uma boa cidade. Tá no final do busão, também não quero tryhardar, né? E eu vou ficar concentrado. Daí, Neves, quando que eu tiver tretando é contigo, meu parceiro. Bom, você sabe que terreno toscano tem a ver com uma parte da Itália, né? Toscana, que tem muito a ver com linguiça também. Tem a linguiça toscana, uma coisa assim do tipo ali. É, sério? É verdade, tem tudo a ver com isso aí, né? Agora é a aquela, agradeça ao motorista! E pode saltar! Calma que eu não saltei ainda, peraí. Aí, show de bola, agora sim. Bom, vamos lá, mano. Eu vou tentar cair numa casa que eu sei onde mais ou menos ficam os baús e vou tentar pegar uma arma. Vou tryhardar. Aqui só tá caindo surreal, Neves. Tá foda o negócio. É, o jogo, a galera tá evoluindo. Você, igual você também tá melhorando, o pessoal também tá melhorando. Eu acho que eu fiz o God Glider. Não tem ninguém próximo, ninguém tá antes. Vai cair tranquilo agora. Ô Neves, o que que tu geralmente faz quando não tem nada assim acontecendo na partida? Sei lá, os caras botam no meio do campeonato a tela de um cara luteando. Bom, normalmente eu puxo o assunto com os meus comentaristas, os especialistas, né? Minha função na transmissão realmente é narrar os combates, é trazer a emoção do final do jogo e tal. E aí quando não tem nada acontecendo, eu chego e puxo o meu comentarista. Tipo, se você fosse meu comentarista agora, eu ia falar, pô, Toniquete, esse início de jogo, esse local de queda aí é bacana? Aí você ia trazer todas as informações que você tem sobre esse local de queda, as duplas que gostam de cair aí, ou os trios, dependendo do formato. É, no caso aqui, eu acho que não vale a pena muito rushar, porque agora que eu consegui uma arma, deu boa, uma 12. Maravilha, eu acho que daqui a pouco eu já vou meter mal numa galera que eu quero ver a narração do Neves, rapaz. Pulou, partiu pra cima, hein? Já vai subindo, pegando o telhado, tá procurando o cara que tá escondido lá dentro. Mas aqui rapidamente a estrutura, se protege, o cara passa pela esquerda, ele fica na expectativa, já vê os disparos, cadê a movimentação, cadê ele, velho? Ali, ó, abriu o editor, tentou o disparo, o Tonico jogou duas lá dentro, e agora vai fazer o quê? Saiu correndo, desceu o editor, chegou o Tonico frente a frente, linda, a bala tá fora! Mano, coisa muito linda, da hora Tonico escutar essa narração assim ao vivo enquanto eu tô jogando, velho. Neves tem mais cara comigo, ferrou. Meu loot não tá tão ruim assim, tá ligado? Ele, na verdade, ele tá horrível, mas dá pra melhorar. O material, a gente pega com os outros, entendeu? Essa é a estratégia, Neves? Qual que é a estratégia? Eu não pego material, eu mato os caras que tem e pego os que eles farmam, entendeu? É, mas se o cara for bom, ele vai construir mais que você e vai acabar te pegando, né? Ah, aqui conta com a sorte, né, bom? Aqui conta com a sorte pura. Eu acho que tem mais de um, tá, Neves? Eu tô escutando outros passos aqui. E o pior é que a safe, aparentemente, ali no minimapa, não fechou em mim também. Agora achou. Dá a volta, Toninho. Quebrando aqui o telhado, vai tomando conta das estruturas. Aí dá punição pelo outro lado. Machucou o bot pelo canto. Tá machucando o Tonico. Tonico tomando pressão. E agora? Ah, o Safaro rushou aqui em cima, velho. Calma lá que ele vai tomar um rush, Neves. Se prepara aí, Neves. Vamos! Subiu, decolou, linda, bala de cima pra baixo. Ele tenta dar a volta pelo outro lado, o disparo conecta. Ele já encontra lá pro outro lado, ele atravessa, toma uma bala pelas costas. Tá buscando informação, veio aqui pra cima do telhado. A troca é boa, belo disparo. Mais 49, tá fora. O cara lá dentro, escondido no telhado, tem que subir também. Tô sem conseguiu fazer a defesa. Acabou o material, tô te falando, acaba o material, fica complicado depois. Ai. O cara vai sair pela porta. Linda, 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 linda. Conseguiu se proteger, fez o disparo. O cara não consegue fazer a conexão. O Tonico procura. Linda bala do Tonico. Tava escondido atrás da porta. Tá achando que é vassoura? Tá achando que é vassoura? Um grande abraço. Tá jogando muito, hein, velho? Tava mocado, né, velho? Escondido atrás da porta. Você achou que ele tinha entrado? Mano, agora a safe zone tá vindo pra cima da gente. Eu acho que eu vou meter o pé pra safe, pô. Só se o cara que tá aqui já meteu o pé. Eu vou pegar um chudão aqui rapidão e vou meter o pé pra safe. Acho que é a melhor coisa que a gente pode fazer. Ô, Neves, tu que já narrou várias partidas de Fortnite, já sabe algumas estratégias aí, já? Ah, sei. Mas é tipo assim, campeonato, quando chega... Tem um cara ali, ó. Olha lá. Nossa, 72 na mente dele, velho. Que isso, Tonico? A gameplay tá afiada, conseguiu machucar muito. Esse cara tá perdido, tá louco, tá apavorado. É a árvore de Natal, finou, voltou, meu Deus, por muito pouco. Mano, eu vou morrer. Ai. Vai não, calma. Meu Deus do céu, que árvore maluca essa dali, velho. Cara, do nada, a árvore de Natal veio com presente e tudo. Me deixou machucado e eu fui pior ainda, eu pinei muito, pô. Mas tá tranquilo, 3 eliminação, saindo de terreno, tô esticando. Nevão, tá suave, não tá? Tá lindo, o jogo tá bonito. Tamo mandando bem, é que eu tô tentando ficar o máximo de concentrado possível.
possível aqui. Mas olha o que eu te falei ali da minha estratégia, né? Olha os meus mats ali, ó. Olha os meus mats ali, como é que nós tá. É verdade. Conseguiu duas eliminações, já conseguiu ficar completo de material. Aulas do professor Toniquete. Quem tá aí, digita presente. Só não funciona numa FNCS da vida, rapaziada. Não repitam isso numa FNCS, que com certeza vai dar ruim. Vou curar aqui rapidão com os peixes, mano. E agora eu vou usar esse riacho aqui pra mim rotacionar. É, vai tipo no golfinho, né? Ai, tomei. Ai, ai. Sacanagem, velho. Eu não tô nem aí, irmão. Eu vou meter o pé. Tô jogando uma ranqueada. Tô quase chegando no diamante. É diamante que vem depois do elite. Tô quase chegando no surreal. Então, vou dar vida, dane-se. Rapaziada, tô começando a ficar nervoso, que nós já chegamos no mid-game. E se tu chega no mid-game, com certeza a gente está perto do endgame. E o endgame, o Neves vai brilhar. Ele conseguiu a vitória, Royale! Mas, assim, ó, quanto de eliminação que tu acha que é bom, assim, com uma partida de ranqueada, um campeonato? Sei lá, o cara amassou no lobby. Fez quantas kills? Umas 10, 12 kills? Vou fazer isso, então. Que isso. Mano, a ilha é lá. É lá pra... Mano, a ilha brotou, eu não vou perder tempo, pô. Tem cara ele aqui embaixo. Sua renegade. Achou. Nossa, machucou muito. O cara tá quase sem escudo, ele subiu, deu a volta. Cadê o sem vergonha? Na parte de cima! Abriu o espaço, Toniquete, linda bala. Que é isso, Toniquete? A escopeta tá em dia. Já desceu, entrou, encontrou. O maluco vai tentando se reposicionar. Caiu mais um jogador eliminado. É a quinta eliminação de Toniquete. Rapaz, finalmente melhoramos o loot, velho. Agora ficou gostoso, agora ficou bonito. Agora ficou demais. 14 bonecos vemos agora no jogo. O Toniquete tá conseguindo eliminações. Confira comigo, galera. Tu acha que eu daria um bom narrador, Neves? Ah, daria, né? Você faria bem o que você quiser. O Toniquete tá mirando. O Toniquete vai tentar atacar o cara. O cara tá parado no carro, não sei. O Toniquete avistou o cara. O cara tá lagado. Ele pira tudo. Endgame, rapaziada. Deixa eu marcar aqui, ó. Não, eita, pode tomar tem um cara ali na esquerda, Neves. Tem um cara ali na esquerda, azulzinho ali, ó. Ih, é mesmo aqui embaixo, ó. Ah, ele me viu, ferrou. Mas ele é ruim. Suave. Não. Olha o corpo como é que tá molenga. Molei. Corpo de mola, molei. Eu vou achar aqui agora. Tem um cara aqui em cima. Vou pegar um. Sobe pro telhado. Vai, igual o Batman. Subiu, toma! Já tomou o primeiro pra ficar esperto. Tá agitado o jogador adversário. Vem subindo o Toniquete. Pra rasgar, pra entrar na box. Aí nem deu pra brincar. Tem mais cara chegando lá, ó. Mas vindo lá. Com essa minha mira tá complicado. Calma, sem nervosismo. Dá pra chegar no final da partida. Já são 6 eliminações. Eu confio. Torcedor do Brasil confia. O Toniquete é o Brasil na ranqueada. Ó, o cara aqui, ó. Ele vai subir. Eita, eu acho que ele subiu. Cara, bom, obrigado aí embaixo, ó. Subiu mais um. Encontrou. Toma, pra ficar esperto. Trabalho com essa escopeta, Toniquete. Utilizando muito bem a 12. Já esquentando o lombo do cara. O outro ficou parado, rasgado, sem tempo pra pensar, irmão. O Toniquete já vai punindo. 33. O cara rapidamente se protege. Vai ter que sair dali. Uma galera por aí já posicionada. Já foram 7 eliminações. São 10 jogadores vivos ainda. Final de jogo chegando. Boa movimentação, hein? Antecipou a rotação. Não esperou a galera chegar. E esse high ground é seu. Se ficar aí, vai ficar muito bem posicionado. Já avistou ali a próxima vítima. Bem poderoso, Toniquete. Correndo, avançando. Aproveitando que o jogador adversário não viu sua movimentação. Vai passar pelas costas. Utiliza aqui a árvore como proteção. Tranquilinho, passinho do calango manco. Esperando. Cadê o cara? Ali ele é pontinha na arma dele, Toniquete. Já conseguiu punir, mas apareceu outro pelo outro lado. Toniquete rapidamente teve que se proteger. Entrou, que é isso? Foi apagado. Grande abraço, a gente se vê no céu. Tô sem 12. Jogou a escopeta fora, Toniquete. Chegou, boa. Agora é teu. Abriu, toma. Nossa! Sensacional! Um artista da Valo alienígena, Toniquete. Respeita, filho. O cara aqui parou, bobeou, levou, pô. Abriu a janelinha e deu nele. Perfeito, tem que se movimentar primeiro. Vambora. Ele já vê ali onde tá o cara. Vem passando à frente do Toniquete. São só 5. Já pulou, já viu ali o vendido. Rasgou o vendido. Mais um ponto marcado. O que tá jogando, Toniquete, é brincadeira. A ranqueada tem um dono e o nome dele é Toniquete. Fala dele. Vem comigo, calma aí. Ai. Nas costas, agora são só 4. Já marcou 10 eliminações. Já observou a aproximação. Os dois que estão trocando lá embaixo têm que se movimentar. O cara tá voando, vem esticando por aqui na lâmina. No gancho, finalzinho de jogo chegando, a tempestade andando. A partida vai chegando nos seus momentos finais, você vai ficando tenso. Tá bem posicionado, tá jogando lindo aqui o Toniquete, o high ground é dele. Vai só fazendo a construção, fazendo a passagem pelo high ground. Vai esperando o momento certo pra ganhar o jogo. Vai andando à frente, vai acompanhando a tempestade. Olha só a construção, tá na qualidade o Toniquete, tá jogando demais. Tá sabendo direitinho o que faz. Ele é o Brasil na ranqueada. Desceu e foi pra troca, não quer saber mais de conversa. High ground nada, tentou o disparo aqui primeiro. Subiu, se reposiciona, vê o cara
agora subindo pelo outro lado. Cadê a marcação dele? Cadê a marcação de Toriquete? É um x1 final. É ele contra o cara. É ele contra o último jogador. Quem será que leva a vitória? Posicionado aqui pelo outro lado. Respira, Toriquete. Respira, Toriquete. O cara tá na parte de baixo. Ele tá apavorado. Você tem material. Você tem jogo. Acabou tomando o bar. Desceu. Calma. Sobe agora. Faz o controle de novo. Tá vendido lá embaixo. O primeiro disparo pegou. É pra acabar a partida. Vai nele, Toriquete. Pra dentro dele. Não deixa correr. Não deixa se recuperar. O jogo é teu. Você tá bem. Rapidamente, editor. Conseguiu construir. Faz a proteção. O cara ainda na parte de baixo. Quem tá no high ground tem vantagem. Ele subiu. Toriquete vem atrás. Vai atrás dele, Toriquete. Subiu como Batman. Encontrou o primeiro disparo. Dá a volta pelo outro lado. Abriu o editor. Construiu. A bala pelo lado. Acabou pegando. Machucou demais. E ele vai chegar pra resolver. Chegar pra resolver. Chegar pra resolver o Toriquete. Consegue pegar o cara lá em cima. Deu a volta pelo outro canto direito. Mais um disparo de escopeta. Só mais um disparo de escopeta. Vai recuperando o seu escudo. O material tá acabando. Tá acabando o material do Toriquete. O disparo do cara pegou. Machucou. O Toriquete precisa resolver o jogo. Tá acabando o material. A bala. Ele vai cair. E ele conseguiu a vitória. Royale! Utilizou o gancho no final pra não tomar o dano de queda. A tempestade puniu o adversário. O Toriquete garantiu a vitória, Royale. A coroa é dele. E vai subindo. Eita. Vai subindo no Elite, Toriquete. Na moral, rapaziada, eu tô arrepiado. O que que foi isso? Ai, Neves do coração, tô nervoso, tô nervoso. Neves, na moral, que narração épica. Eu tô com o coração acelerado até agora, rapaziada. Se vocês querem mais vídeos nesse estilo aqui, ó, deixa muito like aí, Neves. O que que tu achou? Gostou da minha gameplay? Pô, adorei, cara. Você realmente tá jogando fino. Já tá entendendo a parte das fights dentro da box. Belos disparos de escopeta, sua dose tá afiadíssima. É isso. Agora, tem que dar melhorada no tracking, né, velho? Não, a distância isso, tá é aos poucos, tá ligado? É aos poucos. Mas no próximo vídeo de ranqueada, eu garanto que eu vou estar baludo. Perfeito. Eu queria agradecer aí a oportunidade de vir narrar o seu jogo. Muito obrigado por ter me convidado. E foi divertido ver sua vitória. Foi divertido escutar a tua narração. Tamo junto por mais vídeos assim. Um beijo, Neves. Um beijo pra você que assistiu até aqui. Tamo junto. Tá, tchau aí. Valeu!